Olá, o Agro Record está começando. Veja agora os destaques do que nós preparamos para você. É cada vez maior o uso de drones na agricultura. A tecnologia traz mais economia de produtos que precisam ser aplicados na lavoura, melhorando a eficiência do trabalho no campo. Nós vamos mostrar como funciona o sistema de agrofloresta, que traz boa produtividade e ainda ajuda na preservação do meio ambiente. Vamos falar, claro, das baixas temperaturas que estão provocando impacto na qualidade e no preço das hortaliças. E ainda tem uma receita de um doce de mamão bem colorido, feito com muito bom humor pela palestrante caipira Benta do Berrante. Tudo isso e muito mais agora no nosso Agro Record. Seja bem-vindo ao nosso Agro Record de hoje. Vamos começar falando de agrofloresta. Esse termo tem se tornado cada vez mais conhecido no meio rural. É um sistema que une boa produtividade e preservação ambiental. A Lorena Gomes foi até uma propriedade em Anápolis que tem seguido bons conselhos e conseguido bons resultados investindo nesse sistema. Vamos ver. Já pensou você acordar de manhã, ir no seu quintal e fazer uma colheita, como essa aqui, ó, de hibisco? Olha o tanto que eles conseguiram colher só hoje de hibisco. E tem mais. Nessa plantação tem, por exemplo, a banana, que se tornou aqui num bolo delicioso. Nesse suco verde aqui, ó, só com ervas também do quintal. Tudo isso na propriedade do Eider, que fica aqui em Anápolis. Você colhe tudo isso, Eider? Justamente, esse aqui faz parte, né, de todo um processo que nós temos aqui. Então tem isso e muito mais aqui, junto e misturado. Eu queria que você me explicasse um pouquinho do hibisco que eu vi, vocês fazem ele seco também, que é aquele que a gente conhece para fazer o chá, né, que muita gente gosta de tomar o chá de hibisco também, aqui é ele seco, né. Tem esse suco verde que eu quero experimentar junto com o bolo também. Me fala desse suco verde aqui. Sim. O que é que ele tem de tão diferente? Esse suco verde nada mais é que o famoso detox hoje, né? Ele tem uma mistura, né, de tansagem, couve... Boldo também. Boldo, capim cidreiro ou capim santo, né? Pegar um pedacinho aqui do boldo também. Beldroega. Então, ele, assim, ele é um mix, ora pronobis, ele é um mix de ervas, né? De ervas e plantas do cerrado que nós temos aqui na propriedade. Vai falando que eu tô comendo. Esse bolo aqui é maravilhoso, banana. E justamente, ele é né, nós temos uma variedade de bananas, né, aqui na nossa propriedade. Então a gente aproveita também, né, tudo que a gente tem aqui para consumo próprio e até para comercialização também. E do hibisco tem duas coisas, né? Tem isso aqui que a gente já conhece, mas tem isso aqui que tá no balde, que eu queria mostrar para vocês também. O que é isso, Eider? É como se fosse a cápsula dele? É. Eu não entendi muito bem. É, isso aí é a cápsula, né, retirada de dentro dessa florada aqui, dessa flor, né? E essa cápsula é que protege a semente. Então, dentro dessa cápsula, a gente vai tirar várias sementinhas e nós vamos fazer novas mudas para plantar novos hibiscos, né? É porque aqui já tiraram, mas ela normalmente vem dentro daqui, né? Essa flor, né, essas pétalas protegem a cápsula e entendi. A cápsula protege as sementes. Então, gente, é bem abundante essa planta. Eu tô curiosa agora para conhecer essa plantação do Eider e da mãe dele, porque diz que é uma agrofloresta. Você já ouviu falar nesse nome? Eu confesso que eu nunca tinha ouvido falar. Queria que você me mostrasse essa sua agrofloresta, o que é, e pra gente lá conhecer. Vamos lá então? Vamos. É bem mais fácil eu poder mostrar na prática, né, para vocês poderem entender melhor o conceito. Então vamos lá. Cheguei aqui na agrofloresta, é uma área aqui de 2 hectares e que tem tantas espécies que o Eider nem sabe mais quantas são. Só para vocês terem uma ideia, aqui tem abacate, eucalipto do lado de cá, do outro lado tem banana, aqui eles já estão plantando algumas do cerrado, como mangaba, cagaita, dá para ver hibisco. Tem uma bem bonita que a gente viu também, que é a neve da montanha, linda essa neve da montanha, né? Que faz parte, né? A gente fala assim, é tudo misturado, mas não é, não. Tem um motivo, né, Eider?
Com certeza, é uma bagunça organizada, né? O sistema agroflorestal, ele tem esse intuito de harmonia, né? Ele quer, a proposta é imitar, né, a natureza. Então a gente traz esse conceito natural para cá, para envolver a agricultura dentro desse processo. E quando a gente fala tudo tem uma razão, por exemplo, aquela neve da montanha, belíssima ali, com aquela cor que exala um cheiro maravilhoso, ela também tem um motivo para estar ali, né? Sim. É, dentro desse conceito, né, dessa harmonia, né, as flores, né, no caso dela, a flor dela é bem atrativa, ela atrai polinizadores. Então, além dela ser ornamental, além da beleza para nós, né, para ter essa harmonia da beleza, do visual, ela traz os polinizadores para poder ajudar em todo esse processo. E quando a gente fala agrofloresta, a junção desses nomes é que explica o que é isso, né? Sim. É, nada mais é do que trazer, né, trazer todo o conceito da natureza virgem, né, daquela natureza normal ali, a gente traz, mistura junto com a agricultura, né? Tem mais, gente, não é só isso, não. Tem uma parte só de hortaliças também, né, Eide? Sim, as hortaliças elas fazem parte, né? Elas são, nós chamamos elas de placenta, né? Um dos conceitos dentro da agrofloresta, ela é o que dá início, ela dá o start de todo esse sistema. Eu vou entrar aqui na área das hortaliças e tudo chama atenção. Olha esse buganvília aqui, que lindo, gente. A ideia é fazer um arco dele. Ele já está aqui com flores. E olha só o que é que tem do meu lado aqui, ó. Hortelã. Gente, você pega a folhinha assim, ó. Cheira. Até com a máscara dá para sentir o cheirinho da hortelã. E tem muita coisa aqui que a gente encontra. Olha essa aqui, ó. Essa é a trançagem. Tem gente que chama trançagem também. E vocês lembram do suco verde que eu tomei? Tinha trançagem também e tinham outros ingredientes, outras ervas daqui também. Aqui a gente encontra cebolinha também. Gente, é muita espécie. E aí você olha, né? Tudo misturado, tem umas plantas jogadas sobre as outras. Mas como o Eider falou, tudo tem um motivo. Então deve ter um motivo para isso também, né, Eider? Sim, aqui é o nosso exemplo clássico, né? Na parte das hortaliças, onde a gente traz esse conceito da floresta para cá, para buscar esse equilíbrio, para buscar essa harmonia, né? Então, por isso que tem essa grande variedade aqui, né? Uma das coisas que a gente quer buscar aqui é imitar o que a mata nativa faz, né? Então, ter o consórcio de várias plantas, né? O chão ser coberto, né? Porque a natureza faz isso naturalmente, né? No seu local. E aqui a gente busca esses conceitos que ela faz, trazendo para cá, para a gente envolver dentro da nossa agricultura. Então, por exemplo, Eder, quem trabalha com a monocultura, por exemplo, que se trabalhasse só com cebolinha, um exemplo, e aí você tem aquela grama toda bem feitinha, um solo todo estruturado. Aqui não, que você encontra ela do lado dessa peixinho, como é que é o nome, peixinho? Peixinho da horta. Peixinho da horta, você vai isso. Encontrar ela com outras. Tem umas plantas em cima do solo, e isso sim. Faz parte mesmo, é, né? Esse é, faz parte, né, que é o solo coberto, né, o solo vivo, né? Então, dentro desse conceito, o solo ele é a base. Então a gente tem que trabalhar com ele, né, deixar ele sempre bastante, bem coberto, né, para que ele possa conservar os nutrientes, conservar sempre úmido aquele local onde as plantas estão. Bonito, bem organizada essa propriedade, hein? Eles estavam falando ali do peixinho, você já experimentou? Gente, essa planta, o peixinho, é muita gente que não come mais proteína animal, acabou investindo nele, ele tem sabor e tem cheiro de peixe mesmo, as pessoas passam no ovo, na farinha e fritam, então o peixinho realmente é muito parecido com o peixe, uma folhinha gordinha, meio peludinha assim, e é muito saboroso. Parabéns, hein? Trabalho maravilhoso aí, ó. E o hibisco, tanto que tá na moda, tanto que o povo tá comprando, essa flor aqui, ó, é o hibisco. As pessoas secam isso, né, fazem chá, tem bastante propriedade, então tá bem na moda também isso. Muito bom. Nosso Mito ou Verdade de hoje está no ar. Hoje a gente vai falar sobre um alimento barato, saudável e muito gostoso. Ó, ele aqui, que delícia, é o rei na mesa de muita gente, é o cuscuz.
flocos de milho, o cuscuz bem, vai bem qualquer hora do dia, né? De tarde, de manhã, mas por ser rico em carboidratos, muita gente evita de comer, especialmente quando deseja perder peso. A nossa primeira pergunta é o seguinte, será que o cuscuz deve ser evitado por quem deseja emagrecer? Será que isso é mito ou será que é verdade? Mais uma arte aqui, ó, do nosso querido Guilherme, sempre trazendo muito cuidado, muito carinho na hora de produzir aqui o Agro Record. O cuscuz deve ser evitado por quem deseja emagrecer? Será que é mito ou será que é verdade? Eu te conto já já. E você pode mandar a sua sugestão para o nosso quadro Mito ou Verdade. O que você gostaria de saber? Qual é a sua curiosidade? Nosso WhatsApp está aí, ó, 982220018. Mande também as suas dúvidas que você tem aí sobre plantas, criação de animais. Mande fotos para a gente, compartilhe o seu vídeo aqui com a gente também no Agro Record. Fique à vontade, viu? Vem aqui comigo agora, ó, a foto que o Zé Carlos, aqui de Goiânia, mandou para a gente. Ele disse que tirou essa foto numa chácara de um cunhado dele, que, por sinal, gosta muito de planta. Muito obrigada por compartilhar com a gente. Olha aqui, gente, que coisa mais bacana que ele mandou para a gente. Isso aqui, ó, são mudinhas, né? Essas mudinhas vão sair daqui e vão para os canteiros. Tem alface crespa, tem alface lisa, aqui parece que é coentro também, parece que tem couve e até alface roxa. Olha que coisa mais bacana. Isso aqui para quem gosta do agro, para quem gosta de horta de produzir, é lindo demais. E se você está assistindo a gente agora e gostou disso, pode fazer o mesmo. Manda para a gente que vai ser um prazer mostrar a sua imagem aqui no Agro Record. E agora é hora do nosso quadro Senar Goiás, do campo à cidade. Uma sala móvel com as mais modernas ferramentas para ensinar a aplicação de defensivos agrícolas com segurança para o trabalhador e para o meio ambiente. Isso foi inaugurado na última semana pelo Senar Goiás, viu? Toda essa tecnologia disponibilizada através de parceria com a Bayer, que está disponível no Sindicato Rural de Rio Verde e vai seguir em breve para outros municípios. Veja só. A grande novidade do curso é uma sala móvel, uma espécie de simulador, com equipamentos para demonstração dos processos de aplicação e prevenção de acidentes com defensivos agrícolas estabelecidos pela NR31.8. Esta sala e os equipamentos foram disponibilizados pela Bayer, empresa parceira do Senar. Dentro dessa sala de aula, estruturada com equipamentos de última geração, né, com túneis de vento, com diferentes tipos de bico, pulverizações, enfim, e através desses equipamentos eles poderão ter um conhecimento melhor ainda dessas técnicas que eles estão aprendendo aqui para aplicar dentro da sua propriedade rural. O curso dura apenas 3 dias. No primeiro, os alunos têm apenas aula teórica. O instrutor ensina técnicas e explica todo o funcionamento dos equipamentos. Os outros 2 dias de curso são totalmente práticos. Os alunos usam este pulverizador para treinar todo o conhecimento teórico adquirido. A finalidade de um curso, principalmente profissionalizante, é garantir que aquela pessoa saia desse curso realizando as tarefas, no mínimo, básicas, né, de uma pessoa que trabalha nessa área. Na parte prática do curso, o aluno ele não vai ver o trabalho feito por alguém. Ele vai pegar e ele vai fazer. Tá? Então, a partir dali, como ele já fez, ele já tem mais facilidade na hora que tiver no emprego dele, né, realizar essas atividades de maneira rotineira. Rio Verde está sendo a primeira cidade do estado a contar com esta tecnologia. Mas os planos da FAEG é levar essa sala móvel para outros municípios. É a primeira sala do Brasil a ser implantada aqui no estado de Goiás, em Rio Verde. E eu não tenho dúvida que essa é uma oportunidade ímpar aos produtores conhecerem essa tecnologia, né, serem capacitados, treinados e preparados para que eles possam estar aplicando em suas propriedades. Esse é o ponto de atenção, onde a gente quer chamar a atenção das pessoas interessadas aqui da região do Rio Verde, porque essa sala ela vai percorrer o estado para que nós possamos atender outros municípios, haja visto que o agro é a grande âncora do desenvolvimento econômico e social do nosso estado. É, o
Senar Goiás está sempre muito à frente de tudo que a gente necessita no campo, né? Nesse caso aí da aplicação de defensivos agrícolas, é importantíssimo, é uma das partes mais delicadas de quem tem lavoura, quem tem pessoal trabalhando em lavoura e também para o consumidor final, isso é muito importante. Tudo na medida certa, com segurança, é bom para todo mundo, né? Por isso que o Senar Goiás tem essa responsabilidade e caminha à frente, entendendo as necessidades do homem do campo. Esse foi o quadro Senar Goiás, do campo à cidade. A seguir, nós vamos falar de tecnologia no campo, o uso de drones na agricultura. A tecnologia traz mais economia e eficiência no trabalho. E ainda vamos falar também sobre os impactos das baixas temperaturas na produção de hortaliças. Eu volto já já. Bom ter a sua companhia aqui no nosso Agro Record. Já voltamos com a resposta da primeira pergunta do nosso Mito ou Verdade de hoje, que é sobre o cuscuz, que é uma delícia. Duvido de achar alguém que não gosta, viu? O cuscuz deve ser evitado por quem deseja emagrecer. Será que isso é mito ou será que é verdade? Ah, não, gente, podia tanto ser mito, né? E aí, produção, a gente gosta muito de cuscuz, quer que seja mito, mas e aí, é mito ou é verdade? Graças a Deus, é mito. A nutricionista Carla Moraes vai explicar pra gente. O cuscuz é uma fonte de carboidrato muito nutritiva pelas fibras e demais nutrientes presentes. Até melhor opção do que um pão, do que uma tapioca. Então ele é muito nutritivo e em quantidades certas, um cuscuz pequeno, até 100 gramas, ele pode sim entrar no café da manhã, no lanche da tarde, por exemplo. Ah, bom saber, viu, Nutri? Bom saber. Isso aqui com queijo, gente. Com ovo caipira, assim, bem molinho de manhã. É bom, não é, Joelcio? Hã? Fala a verdade. Uma rapadurinha assim do lado, hein, Joelcio? Junto também é bom, né? Daqui a pouco tem mais perguntas e respostas do nosso Mito ou Verdade de hoje, que está falando dessa delícia aqui de canto a canto no Brasil, né? De uma ponta na outra, todo mundo gosta. Olha que delícia esse aqui. Dá água na boca, né? Olha, gente, a tecnologia chegou de vez no campo. O uso de drones para aplicar defensivos agrícolas representa mais economia de produtos que são aplicados lá na lavoura, além de maior eficiência no serviço. E o que você confere agora na reportagem do Leonardo Gonçalves é mais tecnologia. A agricultura literalmente mudou. Imagina só, ver um equipamento deste controlado por uma pessoa, voando em cima da lavoura de milho. Pois é, já é realidade. O uso de drones para a agricultura de precisão está em ascensão. Esse aparelho veio para revolucionar. E prova disso é que essa empresa que trabalha com drone conquistou o primeiro lugar do desafio Startup 2021 do sistema FAEG Senar e Sebrae Goiás na categoria Conecta Campo. Essa startup tem foco no manejo de plantas daninhas em pastagens de difícil acesso, utilizando pulverizadores de precisão que automatizam a aplicação de defensivos em plantações. O teste foi feito em 7 propriedades rurais, parceiras do Conecta Campo, e mostrou ser uma alternativa eficiente para aplicação em pontos estratégicos das pastagens. Essa lavoura de milho tem 70 dias, os pés já passam de 2 metros de altura. O Uniporte, aquele trator gigante que faz a pulverização, já não consegue mais entrar na lavoura e nem consegue trabalhar por aqui. Por isso, o uso do drone é recomendável nessa fase. O Augusto, por que que ele é recomendável? Que tipo de praga ataca nessa época? Bom, aqui a gente tem uma situação que a gente tem um pouco de pragas como cigarrinha. E como a gente não consegue entrar com o Uniporte, a solução que a gente tem é o equipamento de drone, que é um mercado que está crescendo muito, que tem muita projeção para os próximos 10 anos. Esse equipamento vai pulverizar de forma uniforme e automatizada toda essa área, bem rápido, e consegue fazer toda essa aplicação desse produto. E observando assim, pessoal, a gente pensa que o equipamento é pequeno, que não rende. Muito pelo contrário, né? Em 10 minutos... Bom, esse equipamento em 10 minutos ele consegue fazer um hectare com uma vazão e volume de calda de 10 litros por hectare e consegue levar uma faixa de 5 metros, até 5 metros. Então, em uma linha reta que ele vai voando, ele leva aí uma faixa de 5 metros de pulverização. E é totalmente automatizado, em piloto automático, ou seja,
não tem perda de produto, de sobreposição de produto. Ele consegue, de forma eficaz, colocar esse produto em campo. Define velocidade, tamanho de gota, consegue definir tudo pelo aplicativo e soltar ele a campo para estar trabalhando. Se a gente observar bem o voo e a pulverização, dá para perceber que o vento das hélices ajuda o produto a espalhar bem na plantação. Até mesmo com avião é um problema com deriva, né? Até mesmo no uniporte. Esse equipamento tem muita pouca deriva, porque as hélices conseguem gerar um vento que impulsiona a cauda para baixo, então você não tem perda da cauda. E ele voa sempre na altura constante. Se eu definir que é para ele 1 metro de altura sobre o milho, ele vai acompanhar todo o terreno em 1 metro de altura. O drone tem um tanque com capacidade para 10 litros de inseticida ou herbicida. Tudo é regulado pelas válvulas. O Carlos Henrique Rodrigues trabalha com uma empresa multinacional especializada em drones para a agricultura. Ele tem estudado cada vez mais sobre as funções deste equipamento para facilitar a vida de quem produz. Já tem drones à venda no mercado brasileiro? Justamente. Hoje o mercado de drone avançou bastante e a gente tem várias empresas fornecendo esse material, empresas no exterior, empresas aqui dentro do Brasil. E é tanto potente porque hoje você pode comprar as suas próprias peças e montar o seu próprio drone, que foi o caso da Aeri. A gente fez não um investimento total de fazer a aquisição do drone completo, mas para entender a tecnologia, nós compramos as peças, compramos o frame e foi um processo de desenvolvimento até entender muito bem o funcionamento para entregar o melhor serviço para o produtor, para fazer melhores implementações futuramente e estar conseguindo melhorar o serviço. Não tem jeito, né, gente? O produtor rural que quiser produzir mais, ter mais produtividade, ele precisa, sim, olhar para essa questão da tecnologia, né? Produz muito mais, ajuda na economia. Não é só no uso de drones, não. A gente vê também o pessoal que trabalha com leite, né? Hoje a gente tem uma modernidade muito grande nesse sentido, chip nos animais, ordenhas muito melhores, né? Então, dobra-se a produtividade. O homem do campo tem que ficar realmente muito atento. Agora vem cá que eu quero falar com você do tempo frio. Você que é produtor, com certeza está preocupado quando a gente vê a previsão do tempo mostrando aí geadas, né? Enquanto os turistas estão felizes lá no Rio Grande do Sul, lá em Gramado, tirando foto, fazendo vídeos, quem trabalha no campo está desesperado. Produtores de arroz, de feijão, todas as culturas. Mas esse tempo mais frio costuma ser bom para o cultivo de hortaliças, mas não pode ser tão frio assim. O Márcio, que produz vários tipos de folhagens, mandou um vídeo para a gente contando como é que esse frio tem afetado aí a plantação dele. Vamos ver. Afetou no sentido do desenvolvimento da planta, diferente do que ocorreu lá no sul do nosso país. Lá as folhas ficaram danificadas e não ficaram propício, né, para poder então colocar no mercado de venda. Já no nosso caso, as plantas ficaram travadas, porque a planta, para um bom desenvolvimento, ela precisa estar entre 17 graus, acima de 17 graus, até 27, 28 graus. Agora está chegando essa nova massa de ar frio. O que nos deixa um pouco preocupado é nesse sentido da colheita da planta, né? A gente faz as programações e dentro dessas programações a gente também leva em conta o crescimento dela. E acaba com o frio ela não crescendo tanto e com isso há um retardo aí no crescimento. E isso leva, principalmente na variedade americana, ela demorar um pouco mais ainda para poder fechar e acaba faltando no mercado. Gente, é uma situação muito delicada para quem trabalha com hortaliças assim, né? São culturas muito delicadas, né? Alface, couve e até mesmo tomate, né? Então a gente vê que isso prejudica os produtores e prejudica também o consumidor final, que começa aí a coçar a cabeça, que sabe que vai pagar mais caro. A gente foi em busca de uma resposta, né? De uma ajuda aí. E falamos com o engenheiro agrônomo Michel Cedric, que é especialista no cultivo de hortaliças, e ele vai explicar para a gente agora a ação do frio nas plantações. Vamos ver.
Toda planta tem uma faixa de temperatura ótima ao seu desenvolvimento. A partir do momento que essas temperaturas começam a cair, nós temos três fases distintas. Num primeiro momento, uma redução do metabolismo da planta, chegando até a paralisação. Num segundo momento, dano a tecidos externos, folhas, flores, frutos, é aquela queimada que a gente vê externamente. E se a temperatura começa a baixar do limite de resistência da planta, ocorrem danos a tecidos internos. O produtor de hortaliças, normalmente, ele faz 2 a 4 colheitas por semana, às vésperas do dia que ele leva os produtos para serem comercializados. Uma outra alternativa seria antecipar essa colheita, ao dia que ele sabe que vai estar mais frio, armazenar de forma adequada e ir levando esse estoque aos poucos para comercialização. Agora, uma coisa é fato, nós vamos ter uma escassez de produtos, aqueles produtos disponíveis não vão estar com uma qualidade tão boa e com certeza o preço vai estar bem acima da média. Infelizmente, existem algumas ferramentas para mitigar riscos, mas uma coisa é certa, o frio extremo, ele traz prejuízos para todo mundo. Conversei com meu pai hoje de manhãzinha, meu pai produtor rural há muitos anos, eu falei, pai do céu, geou aí em Minas Gerais? Ele falou, geou, minha filha, tem um negócio, viu? Essas folhas aí, ó, tomate, alface, hortaliça, tudo, melancia, isso aí vai virar bicho, vai virar ouro. Aí a gente foi atrás do pessoal da Ceasa. E o gerente da Ceasa em Goiânia, o Josué Lopes, nosso parceiro, confirma pra gente o impacto causado pelas baixas temperaturas nos preços de vários alimentos. Vamos ver o que ele disse. Na primeira semana deste mês de julho, já presenciamos um período de frios intenso que afetou o preço de alguns produtos, especificamente, no caso, abobrinha, quiabo, jiló, chuchu, avagem, pepino e o tomate. Esses produtos eles tiveram altas consideráveis em relação ao mês anterior. E agora, com essa nova frente fria que está diante de nós, estamos ainda ressentindo da alta anterior, promovida ainda pela frente fria anterior, e os preços começam, quando os preços estavam começando a se acomodar, estamos diante de uma nova frente fria que provavelmente elevarão ainda mais os preços. Não está brincadeira não, hein? O consumidor tem que ficar muito atento, o produtor rural também tem que ficar muito atento, porque esse tempo frio, se Deus quiser, vai passar logo. Não precisa fazer aquele calorão todo, né? Mas a gente sabe também que precisa aí ter uma temperatura amena para continuar produzindo. Agora vem cá que eu tenho uma dica muito especial para você. Esse tempo frio aumenta a nossa vontade de comer e de comer bem aquele feijão maravilhoso. Hoje é dia de fazer arroz barão com frango caipira, um feijãozinho tropeiro, aquele feijão de caldo maravilhoso. Ou, se você preferir, também pode fazer um arroz branquinho e aquela feijoada maravilhosa com lombinho de porco, do jeito que você gosta. E a gente sabe que lá na indústria Barão Alimentos, o consumidor pode ter certeza que vai levar o melhor produto para casa. Afinal de contas, tem uma equipe que fica por conta só de vigiar, de olhar essas lavouras do começo ao fim, desde o plantio até a hora da colheita, para levar o melhor para você. Chame a família toda, tá feita a combinação. Se tem comida boa, hoje é dia de barão. Se tem feijão barão, tem arroz barão também. Com barão todo dia, é dia de comer bem. Quando o melhor arroz encontra o melhor feijão, aí a gente sabe, hoje é dia de barão. Arroz e feijão? É claro que é barão. Arroz e feijão barão é agro e tem uma coisa, viu? Você aproveita cada grão que vai dentro desse pacote, porque o sistema de seleção é cheio de tecnologia, você já sabe, né? Arroz e feijão, é claro que é barão. Olha, gente, a produção de feno é uma boa alternativa para alimentar o gado. E você vai ver agora um exemplo de um agricultor que decidiu apostar nessa atividade e tem conseguido excelentes resultados. Vem ver. Com certeza você já viu por aí o famoso feno. Ele é usado como alimento para animais do campo. Essa propriedade usa um tipo específico de grama para produzir o feno. Após o corte, entra o processo de desidratação. E então o resultado final, que pode ser enrolado desse jeito ou assim, quadrado.
O que importa é manter o valor nutritivo. Opção importante para quem cria animais no rigoroso inverno. A gente começou a investir em maquinários para fazer o quê? Poder atender o pessoal, porque é um produto que muitos poucos fazem na região, e a gente viu que teve um mercado aí como uma fonte de renda. Aí a gente começou a fazer investimentos maiores para poder atender a demanda para o lado de fora e ter um financeiro em casa, na propriedade. Após perceber que o feno tem demanda, os investimentos aconteceram. A família investiu em equipamentos importados para aumentar a produção. Mas, além disso, também foi necessário buscar conhecimento. É uma técnica lá dos americanos, lá dos países de fora, que lá existe muito a temporada de frio, né? Nevascas. Então, eles já faz há 90 anos que eles usam essa técnica. O período de verão deles é curto, então o que acontece? Eles usam esse método devido ao quê? No verão eles fazem estocagem para o inverno. Chega no inverno, vem essas tempestades e eles têm um alimento próprio para deixar guardado para tratar os seus bichos, né? E devido a essa situação, para deixar estocado do verão até o inverno, só o método de fenação, né? Que tem que desidratar o processo todo. Desde a hora da plantação até este momento, momento especial, momento final, momento da colheita, algo que é muito necessário é o cuidado com a produção. E o Arnon, esse produtor, sabe fazer isso muito bem. Tem que ter uma grama específica que atende o teor de proteína certo para ter um bom resultado lá no final para os animais. O cultivo tem que ser bem dedicado devido à adubação, a pulverizações, né? E depois tem que ter o ponto certo para fazer o corte, tem que ter um máximo do cuidado para ter um produto de qualidade. Para incentivar os produtores, a Epagre tem feito um trabalho de acompanhamento e orientação. Afinal, a alternativa do feno é boa, tanto para quem compra quanto para quem vende. Nós começamos a produzir em torno de 2010 e está indo muito bem até hoje. É o custo caro, exige uma série de equipamentos que são caros. Acho que vocês tiveram a oportunidade de ver lá na propriedade, né? São caros os equipamentos, mas vale a pena, porque senão o gado vai passar fome mesmo no inverno e chega a morrer, a mortalidade é grande no nosso inverno. Esse ano está muito rigoroso. Está bem rigoroso mesmo o inverno, a seca também está muito mais agressiva do que no ano passado, então quem não tem como, né, não tem como fazer isso aqui, fica bem prejudicado. Mas quando o produtor, ele tem a possibilidade de fazer isso aqui, gente, isso é maravilhoso, se garante a alimentação aí do seu rebanho, né? É bom aprender a fazer isso, inclusive. Falando em aprender, a gente tem cursos oferecidos pelo Senar Goiás, que são cursos gratuitos para você, gente. Como está precisando de mão de obra qualificada no campo, aproveite isso aqui, ó. Tem curso do Senar em Uruaçu essa semana aí, ó. Administração e gerenciamento rural, custo de produção e finanças, importantíssimo aí para a sua propriedade. É do dia 9 de agosto até o dia 10, rapidão, 2 dias de curso só. Pode procurar aí o Sindicato Rural de Uruaçu. O pessoal sempre pergunta para mim, Juliana, como é que eu faço para encontrar um curso do Senar? Vai no Sindicato Rural aí da sua região que tem. Tem mais curso aqui, ó. Lá, agora, Goiânia e Bela Vista de Goiás, administração e gerenciamento rural, custo de produção e finanças também, 19 e 20, tem informações para você lá no sindicato, nos sindicatos rurais, né? E também tem no sistemafaeg.com.br/senar. Tem mais curso aqui também, ó, curso do Senar à distância, boas práticas de fabricação para queijarias artesanais, mais informações no ead.senargo.com.br. .org.br. Não perde essa chance não, viu? É de graça e faz toda a diferença para você. Então aproveita. Olha, gente, olha só esse caso. Uma vaca foi encontrada dentro de um porta-malas de um carro abandonado. Olha que coisa! A cena fora do normal foi gravada na cidade de Itirapuã, no interior de São Paulo. De acordo com a polícia, a vaca foi furtada de uma propriedade rural, mas acabou sendo abandonada no acostamento da pista. A suspeita é de que o combustível do carro tenha acabado e, por isso, os ladrões não conseguiram continuar com a viagem. Agora é o grande mistério, né? Como é que eles conseguiram colocar essa vaca aí dentro do porta-malas? Será que tem experiência de fazer isso aí, gente? Como é que a pessoa faz um negócio desse, né? Primeiro, que é crime. E depois, enfiar uma vaca dentro de um carro, se não fosse trágico, seria cômico, né? A gente vê de tudo e tá gordinha essa daí, viu?
Eita, nós. Mande seus vídeos pra gente também, se você tiver algum aí ó, que você queira mostrar aqui no AgroRecord, que é interessante, que é diferente. 982-22-0018. Envie suas reportagens, seus vídeos e fique à vontade. Inclusive, você pode sugerir mito ou verdade pra gente. Temos mais uma pergunta aqui, nosso mito ou verdade, hoje sobre... Só de pensar, dá água na boca? Estamos falando do cuscuz hoje. Será que ele é um bom substituto do arroz? Será que isso é mito ou será que é verdade? Deixa eu ver, ele é carboidrato, arroz também é carboidrato, mas será que pode substituir? Será que é um bom substituto? E aí, o cuscuz é um bom substituto para o arroz? Será que isso é mito ou será que é verdade? Eu te conto já já. E olha, a seguir você não pode perder a receita de um doce de mamão bem colorido e sem uso de corante. Quem vai contar o segredo é a irreverente Benta do Berrante. É já já. Voltamos com o nosso Agro Record, vamos tocar naquele assunto que não tem como passar batido, que é o mercado, vamos ver as cotações, começando aqui pelo milho, você tem que acompanhar com a gente até para poder fechar essa conta aí no final do mês na sua propriedade, né? O preço médio semanal, saca de 60 quilos, da Creúna R$ 86,12 e Pameri R$ 77,00, a variação da semana em Goiás aqui é positiva em 3,46%. Passando pelo mercado, passeando, dando uma olhada agora também na soja. Preço médio semanal, saca de 60 quilos, Anápolis R$ 164,75, Catalão R$ 158,12, variação da semana aqui em Goiás é negativa em 1,50%. Acompanhando também agora o boi, preço médio semanal da Arroba Vista, Anicuns bateu R$ 295,00, Goiânia batendo R$ 297,50. A variação da semana aqui em Goiás é positiva em 0,14%. Tem que acompanhar o mercado, né? Ficar de olho, já que essa pandemia mexeu demais com o mercado todo, essa danada dessa pandemia não quer passar, e aí todo mundo que precisa trabalhar com dólar ou fazer negócios com outros países também tem ficado bastante preocupado. Se Deus quiser, isso vai passar logo, né? E a gente vai conseguir trabalhar melhor, tanto o homem do campo quanto o pessoal aqui da cidade, né? Agora vem cá que eu quero falar para você de uma empresa que a gente sente orgulho de falar, a experiência de muitos anos e é uma empresa que tem tudo. Estou falando do Grupo Tectron, que está há 30 anos e é a opção mais segura para terceirização dos serviços do seu condomínio, da sua empresa ou da sua indústria. O Grupo Tectron lançou tendências que hoje são modelo em todo o mercado nacional, viu? Sempre garantindo a satisfação dos seus clientes. Você vai ver agora o que falam os clientes da Tectron, vem ver. Olá. Sou José Divino, síndico aqui do condomínio Mansões Morumbi. E há mais de 3 anos escolhemos o Grupo Tectron pela seriedade, pela transparência, pelo profissionalismo e também por terem 30 anos de mercado. Recebemos um ótimo serviço de vigilância armada e portaria, deixando nossas famílias e convidados seguros e tranquilos. Eu recomendo. Sou o Tectron. Sou o Tectron, onde a gente vai, por onde a gente passa, tem sempre alguém com essa marca aqui, com esse uniforme, e a gente vê que o trabalho é realmente bem feito. Ó, terceirização, segurança eletrônica e indústria também. Não deixa de seguir a Tectron nas redes sociais para você acompanhar um pouco mais. Arroba Grupo Tectron. Tectron, eu também recomendo. Gente, agora é hora do nosso mito ou verdade mais uma vez, a gente trazer mais uma resposta para você. Estamos falando hoje do cuscuz, que delícia! Vem cá comigo para você ver aqui. O cuscuz é um bom substituto para o arroz? Será que isso é mito ou será que é verdade? E aí, produção, conta para gente. Olha só, gente, é verdade. Nós vamos ver agora o que diz a nutricionista Carla Moraes. Verdade. Ele está no grupo dos carboidratos, que vai nos dar energia, e ele também tem uma gama de vitaminas, de minerais bastante interessante e um teor até maior de fibra, ou seja, pode substituir sim o arroz. E lembrando sempre de associar uma proteína, certo? Então, com um ovo, por exemplo, um queijo, para tornar essa refeição ainda mais nutritiva. E misturar os dois, não pode não, hein, Luciana Maciel? O que você acha? Arroz branquinho, isso aqui, carne de sol, uou, ah, vamos colocar tudo junto. O queijinho também, bem derretidinho, né? O que eu sei aqui é muito bom, olha só, gente, que lindo esse daqui, olha. Nossa, quase babei.
Olha, gente, sabor com muito humor. Hoje você vai aprender a fazer um doce de mamão bem diferente, misturando a fruta verde e a madura. Ele fica colorido. E quem vai ensinar pra gente é a dona Benta do Berrante, personagem caipira que faz palestras de assuntos importantes de forma bem-humorada. E foi assim que ela recebeu a repórter Camila Rodrigues para contar causos e fazer o doce que leva apenas 3 ingredientes. Já dá para perceber que vem coisa da roça e é das boas. Bom, e a gente veio aqui pro rancho da Nelly Santos, mais conhecida como Dona Benta. Ela é uma palestrante caipira, conta causos sobre saúde e segurança no trabalho, mas também põe a mão na massa. E é ela que vai ensinar a gente a fazer esse doce tradicional de mamão, um doce com gosto caipira mesmo da roça, né, Nelly? É, coisinha. Conta pra gente de onde que vem a inspiração para fazer esse doce. Então, só é um doce diferenciado. Um doce diferenciado, sabe? Porque antigamente a gente só fazia doce de mamão com mamão bem verdinho, né? E agora nós aqui na roça inventamos um doce de mamão diferenciado. Nós mistura doce de mamão verde, pode ter mamão de vez junto e até mamão quase madurinho. Existe um segredinho pra poder conseguir misturar o de vez e o maduro, né? É, o segredo, ô Camila Rodrigues, mas você tá elegante, hein? Você viu, na beca aqui, ó. Vai dar conta, né? O segredinho, dona repórter Camila Rodrigues, é bicarbonato. Uma colherzada de bicarbonato. Vai assuntando aí, do menina, seu menino, vai assuntando, ó. Aí coloca uma colherzada boa de bicarbonato, mistura bem o bicarbonato aqui no mamão. E aí o que acontece? Misturou bem misturadinho, vai deixar descansar por 2 horas. Bom, passaram as 2 horas, a gente já lavou aqui, ó, a bacia com os mamões, já todos cortados. E agora, qual que é a próxima etapa, né, Eli? Agora nós vamos pegar o tachinho, vamos levar ele aqui ao fogo, né? Colocar o tachinho aqui no fogo. E aí, do menina, seu menino, vai assuntando bem assuntado. Ó, vou colocar aqui o mamão. Colocou o mamão aqui no tachinho. Vai dar uma ajeitada aqui nos fogos, né, só? Agora, vai colocar açúcar. Vai colocar açúcar até cobrir. Até cobrir o mamão. Espiaçou o trem, vamos, só? Por isso aí, que não tem, assim, uma medida certa, né? Vai no olho mesmo. Vai no zói mesmo. Você fala é olho, eu falo é zói. Vai no zói. Vai no zói mesmo. Aí colocou o açúcar até cobrir o mamão, viu, Camila Rodrigues? Aí nós vamos colocar uns cravinhos, só do céu. Mas esse cravo também vai fazer uma diferença. Mas fica aquele doce mamão saboroso. Aí nós colocamos uma colher de cravo, né? Essa quantidade de mamão aqui. Nós colocamos uma colher de cravo. E aí, ô Camila Rodrigues, não vai mexer, não vai cozinhando, o doce vai cozinhando, vai ficando pronto. Bom, enquanto o doce tá ali, né, fazendo, o açúcar derretendo, a gente vai contar um pouco mais da história da dona Benta, mas a gente tem que chamar aqui uma pessoa especial e muito importante, importante na sua vida. É muito importante. A missionária Alcina. Vem aqui, dona Alcina, pra gente. Ela também, porque aqui na roça não se faz nada sozinha, não precisa, né, de ficar com vergonha, não. Nós vai aparecer na televisão. Na roça não se faz nada sozinha. A gente sempre tem uma companheira, um companheiro pra ajudar a gente, né? E quem é a dona Alcina na sua vida, dona Benta? É a melhor amiga que eu tenho. É a melhor amiga que eu tenho. Você acredita, né, que ela é a única professora de teatro que eu tive na vida? É, foi ela que me ensinou a fazer teatro. Ensinou bem demais, né? Uma palestrante caipira, pois que já faz todo mundo rir. Nós duas aqui na roça, prozeando, fazendo doce. E ela falou, ô Benta, você é artista, vamos fazer um teatro junto. Aí ela que me ensinou. A Nelly começou com as palestras sobre a importância dos EPIs em 2000. Quando era agente de saúde. Em 2010, entrou numa companhia de teatro e virou palestrante caipira. Olha o show dela numa empresa em Goiás. Difícil não rir. Nossa, já é essa, minha mulher. Ó, até dá uma desfilada assim pra morte, viu? Ó, espetacular. E com a gente não foi diferente. Teve causo especial pra Record TV Goiás enquanto o doce cozinhava. O Gerard bebia, ia lá na casa da vizinha achando que era a casa dele.
Aí teve um dia que ele chegou lá de madrugada, né? Bateu na porta, aí falou, dá licença que eu quero entrar, que é minha casa, uai. E ela falou, não, seu Gerardo, o senhor tá confundindo nossas casas de novo. A casa do senhor é aquela ali. Aí ele rodou umas 10 vezes, bateu lá umas 10 vezes no mesmo lugar, né? Até que ela saiu nervosa. Saiu nervosa, pegou e falou pra ele assim, escuta aqui, seu bebo vagabundo, se o senhor bater na minha porta de novo, eu vou chamar meu marido. Aí ele pegou e falou assim, chama, dona, chama seu marido mesmo, que eu vou falar pra ele que em toda casa que eu vou, a senhora tá. O que, Camila, que o álcool faz com a pessoa, né? Quanto tempo a senhora faz esse doce e qual que é o ponto certo pra tirar ele do fogo? Olha, eu... Há muitos anos, eu nem tenho data certa de quando aprendi a fazer esse doce, né? E o ponto certo é a hora que a calda dele fica bem grossa, né? Você pega um garfo, espeta lá o mamão, vê se ele já amoleceu, porque não vai desfazer, ele não dissolve. Se não puser o bicarbonato, ele vira uma massa, né? Mas com o bicarbonato, ele conserva os pedaços direitinho, né? O doce tá fervendo aqui, Camila, ó. Ô, Camila, eu quero fazer uma perguntinha pra você. Pode fazer. A Dona Juliana Pertini vai assistir nós? Eu acho que vai. Será que eu posso levar um pouquinho de doce pra ela? Não, não é faz questão, né? Levar um doce pra ela, pelo amor de Deus. Às vezes, do nada, ela aparece lá com a chica doida, com o mico cozido, mas é como eu fico na rua, eu chego... Ah. A minha sorte é que ela é muito minha amiga e ela guarda um pouquinho pra mim, sabe? Por isso que hoje eu vou levar, viu, Ju? Um pouquinho pra você. Vai levar mesmo. O Dom Juliana Pertilha, ela é bonita, né? Sou jornalista. É, eu gosto mais da voz Posuda, dela. Assim, ela não né? canta, não? Rapaz, a gente pode tentar pedir né? ela pra fazer uma palinha. Eu tenho curiosidade, né? Ela tem voz cantora. E o doce lá e vai. O fogo tá bom, ó. O doce tá quase pronto já. E agora tá no ponto, é a hora emocionante do negócio, que é tirar do tacho e colocar aqui, né? Colocar aqui pra... Agora ia nós saborear esse pessoal, mas ficou bom. Gente do céu, olha que doce bonito, ô Camila. Que doce lindo, colorido, né? Bom, a gente já almoçou, o doce esfriou e a gente veio pra cá, olha só, perto de uma bica d'água, bem aqui na paz, na tranquilidade, pra gente ir pra melhor parte, que é a parte de comer, né, dona Benta? É isso, uai. E aí a gente tá sem máscara, porque a gente vai saborear, vai experimentar, inclusive, dona Benta, a senhora quer colocar pra mim? Oh, eu faço questão, que é isso? Mas que vai... doce bonito, tá vendo? Ficou bonito, ficou mesmo. Maravilhoso. Vou colocar um assim colorido, vou pegar um mais verdinho assim, ó. Um de cada cor. É, um de cada cor. Aí. Nós já almoçou, agora sobremesa dessa, aí. Agora coloca pra você também, que você tem que comer junto comigo. Você não repara as colherzonas, não. Os negócios comem as colherzonas mesmo, viu? Mas é assim que é bom, gente. Assim doce, que é bom, né? É, doce de roça tem que comer provar, assim. Vamos provar, vou colocar aqui um cravinho. Vamos ver, então, vamos pronto. Lá. Então, vamos. Três. Vamos lá. Um, dois, três, hein? É bom. Pensando no trem bom. Oh, é bom demais da conta. Ele é durinho, né, coisinha? Ele fica firme, né? Uhum. Gente, eu juro pra vocês que eu quero ver essa criatura tão fofinha, tão delicadinha, fazendo mais reportagem pro Agro pra nós. A carinha dela ali em volta do fogão de lenha, olhando e comendo doce. É bom demais, essa Camilinha, é um doce essa menina. Ainda bem que mandaram ela pra fazer o doce, né? E um beijo aí pra essa moça tão simpática. Olha aqui, que simpatia. O brunch da senhora tá meio exagerado, viu? Ela pediu pra mim cantar, Luciana? Quem que eu vou cantar pra ela? Eu não sei cantar, não. Qual, do Daniel? Não sei cantar, não. Você... A Nariê é do Leandro Leonardo, mulher. Tem uma música que parece com ela, que é do Chitãozinho e Chororó, que fala assim, ó.
Sou desse jeito e não mudo. Na roça nós tem de tudo. E a vida não é mentira. Não sei cantar, não. Sei conversar. Ó, um beijo pra você. Que simpatia. Gente, você pode rever essas e outras reportagens do Agro Record lá no nosso canal no youtube.com/RecordTV Goiás. E pode nos acompanhar também pelo nosso Instagram, @RecordTV Goiás. Muito obrigada pelo seu carinho. A gente volta na semana que vem. E segunda-feira eu te encontro às 7h15 no Goiás no Hora Ainda, viu? Um beijo, tchau. Vou por aí com meu nome na minha fivela e o barro na botina. Agrorotina, falou em roça, falou minha língua. E se quiser me elogiar, é só me chamar de caipira. Na minha cama tem caipira, o efeito é igual de pinga. Além de bambia, vicia, vai querer comer.